Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês a chuva de vento com trovoadas que deu ontem aqui na minha cidade. E hoje eu vou mostrar os estragos que essa chuva com vento, trovoada causou. Então antes de começar esse vídeo, eu vou deixar o seu like e inscrever no meu canal. Bora lá! 1, 2, 1, 2, 3, 4. Então, gente, eu voltei e parece que hoje vai chover de novo, porque já tá começando a pingar. E o primeiro estrago que essa chuva com vento causou foi esse estrago, gente. O pé de noni, gente. O pé de noni não aguentou um pedaço e o vento acabou levando um pedaço do pé de noni. Gente, ficou parecendo uma lua. Eu vou falar uma coisa engraçada pra vocês, mas ficou parecendo uma lua. Vem aqui, produção, aqui pro pessoal ver, ó. Aqui, ó, ficou parecendo uma lua. Ó, aí, ó, ficou parecendo uma lua. Ficou muito engraçado, mas foi um pouco perigoso. E se hoje chover com vento, trovoada, aquele pé ali, aquele outro pé de noni vai acabar. Ah, gente, esqueci de uma coisa. Quando esse pedaço do pé de noni caiu, acabou puxando o varal. E o varal acabou quebrando e acabou puxando o telhado da minha casa. Mas o meu pai já consertou, já está tudo bem. E agora eu vou mostrar os outros estragos. E se não tiver mais estragos, né, gente, eu volto com vocês para a última parte. Então, gente, eu voltei. Aqui está mais um estrago, gente. Um vento tão forte que acabou derrubando o pé de cana. Acabou derrubando. E a tampa da caixa também, gente. Com medo, acabou levando a tampa da caixa da minha casa. Só que meu pai também já consertou. Então, gente, já começou a chover, já está piorando e agora eu vou entrar para minha casa. Esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já vai deixando muito like, escrevendo